Hmm, um, second year of the high school, é? Eh, eh, high school, school. Are you ready? Are you ready to fight, to study right now? <laughs> Muito bem, então vamos lá. O início do fim, ah! página 149. O início do fim do domínio português na América Portuguesa, o Brasil. Recapitulando, portanto, nós iniciamos este ano estudando ou pretendendo estudar as revoluções, as grandes revoluções e a mudança de relação entre cidadãos e o estado, ou na verdade, foi a criação do conceito de cidadão e o fim do conceito de súdito. e assim como houve o fim do conceito de súdito com relação a, a um estado, houve também a formação de novos estados que antes eram territórios, territórios súditos, né, de alguns governos centrais. Então, por exemplo, nós, a América Portuguesa, nós éramos um, uma colônia, um território súdito de, da coroa portuguesa e neste período, neste momento histórico que nós estamos estudando, é, nós conseguimos a nossa independência e conforme nós vimos um pouquinho na aula da semana 2, essa independência ela vai depender, de uma série de situações, de uma série de bases econômicas, sociais, políticas. Por exemplo, na América Espanhola, é, houve guerras, é, houve disputas de projetos que levaram a uma divisão da América Espanhola. Daí, quando nós pegamos o um mapa da América, da América do Sul principalmente, da América Latina em geral, nós vemos uma série de estados nacionais. De pequenos países, e esses dois conceitos para nós são muito importantes: Estado nacional. O que é um Estado e o que é uma nação? Uma nação pode ser traduzido direto como um povo, é uma entidade étnica, é um povo, um povo que compartilha de uma mesma cultura, em geral de um mesmo idioma ou há um idioma que o unifica alguns valores que o unifica, então é um povo. Isso é uma nação. Um estado é uma entidade política ou geopolítica, então ele tem o um reconhecimento da sua autoridade, da sua soberania por parte de uma nação e por outras nações e outros estados. Não existe é muito difícil um estado ele existir e ser reconhecido só por ele, por ele próprio sem ser reconhecido pelos outros. Pode existir, pode existir, mas é, é, o estado, portanto, é uma entidade política reconhecida e por outras entidades políticas e uma nação é um povo. Portanto, quem forma quem? O estado forma a nação ou a nação forma o estado? É um debate que é muito comum na área de história e no caso do Brasil, nós temos um, uma, uma definição de que o estado brasileiro ele se forma no momento da chegada da família real portuguesa no sentido de ser uma estrutura política que passa a ser independente de Portugal ou seja passa a ter uma identidade nacional própria compara por exemplo os movimentos do da, da colônia da América Portuguesa o Brasil com as colônias da América Inglesa Estados Unidos e essa esse raciocínio coloca que lá nos Estados Unidos a nação veio antes do Estado e a nação portanto formou um estado já havia uma uma nação americana antes mesmo de haver um Estado americano. E conosco foi o contrário. É, não é que não havia ser humano aqui, obviamente, né? mas existia uma identidade é, colonial, regionalizada, e que a partir do momento da nossa independência e a centralização no Rio de Janeiro, do nosso Estado brasileiro. Esse estado passa a formar uma nação brasileira, ou seja, o contrário do que aconteceu lá nos Estados Unidos. Aqui foi um estado que formou uma nação, que formou uma identidade nacional brasileira. Mas isso é um debate que nós vamos destrinchando aí ao longo do, das nossas aulas. Bom, a independência do Brasil, assim como a independência de vários outros territórios da América, passa pelo século XVIII, e nós vemos na economia uma mudança significativa... porque a nossa economia... que se baseava inicialmente... no açúcar no Nordeste... a pecuária... o ouro explorado aqui em Minas... cria uma certa... cria uma certa robustez... no nosso mercado interno... nosso mercado interno brasileiro... nosso mercado interno colonial... ainda não podemos falar brasileiro... mercado interno colonial... ou seja... a nossa colônia passa a ter um peso muito grande... Para a economia do Império Português como um todo. E essa colônia no Brasil, com esse, esse peso econômico, passa a ter também uma elite política econômica que cada vez mais tem importância dentro dessa administração do Império Colonial Português. Página 149. Um rei português muito importante, Dom José, Dom José I. Mas que não seria tão importante sem o seu grande braço direito, o nosso Marquês de Pombal, o primeiro-ministro ou ministro principal do rei Dom José. E esse período é tão importante que é conhecido como a Era Pombalina. O Marquês de Pombal, nosso Marquês de Pombal, vai tomar uma série de medidas em relação à política praticada por Portugal aqui na América Portuguesa. Entre as muitas medidas do Marquês de Pombal estava o fortalecimento do Pacto Colonial, do Exclusivo Colonial, que era o controle feito pela é, metrópole portuguesa, né, pela capital. O controle feito pelo Estado português sobre a colônia do Brasil. Então ele queria afastar a dependência econômica e política de Portugal em relação à Inglaterra. E... Aumentar o controle colonial sobre o Brasil. Uma das atitudes, inclusive, foi a desse sentido de centralização das decisões, foi a transferência da capital de Salvador para o Rio de Janeiro, em 1763, que visava aproximar um pouco mais, centralizar um pouco mais, inclusive geograficamente, as decisões do Estado português em relação ao mundo colonial. E o Rio de Janeiro é uma região do escoamento da, do ouro, então a região mais próxima dessa produção aurífera, e é, simbolizava essa prática política da centralização e do aumento do pacto colonial, do aumento das, dos mecanismos do pacto colonial. Esse aumento do controle tinha a ver, entre outras coisas, além da produção, com a cobrança de impostos a cobrança de impostos. Lembre-se também da, dos colonos lá da América do Norte, a cobrança de impostos, taxação sem representação, cobram impostos e não nos permitem participar da política que cria essa cobrança de impostos. Então lembre-se que esse fortalecimento do pacto colonial por parte das políticas da era pombalina... Criam em parte de nossas elites uma insatisfação muito grande já em relação à política do Estado português, um Estado absolutista, um Estado onde o rei era absoluto. Nas páginas 151 e 152, os movimentos da Inconfidência Mineira e da Conjuração Baiana. O primeiro, a Inconfidência ou Conjuração Mineira, um movimento considerado de elites, e. A Conjuração Baiana, um movimento de absorção mais popular, mas ambas mostrando essa insatisfação com a política adotada pelo Estado português de centralização, de cobrança de impostos, de imposição. É, e esses movimentos eram inspirados muito pela Revolução Americana e pelos valores da Revolução Francesa, os ideais do Iluminismo, ideais de igualdade, de liberdade sobretudo com uma ideia de direito de se libertar de um governo tirano, o direito de se rebelar contra um governo que prejudica ou que impede a plena liberdade, a plena igualdade entre cidadãos. Agora retornamos à Europa. Sempre essa coisa, Europa e América, Europa e América, Europa e América, o movimento Atlântico, movimento Atlântico. A França, após os 10, 12 anos iniciais da Revolução Francesa, a França alcança finalmente uma estabilidade já no governo napoleônico, na era de Napoleão Bonaparte. E essa estabilidade coloca a França num auge militar no continente europeu e a França inicia também a sua estruturação e a sua industrialização. Ela se torna aos poucos uma potência no mundo continental europeu. E essa esse protagonismo francês começa a se chocar, a entrar em conflito com a Inglaterra, que já era uma potência militar, naval, sobretudo, a Marinha Britânica. É, a economia britânica muito adiantada em relação a, aos demais do ponto de vista das relações capitalistas, do ponto de vista da produção industrial, mas a França começa a se aproximar e a rivalizar com a Inglaterra nesse domínio do mundo europeu. E domínio não apenas comercial, mas também político, também cultural. E em novembro de 1806 Napoleão Bonaparte, dentro desses, desses, dessa disputa, desse conflito França-Inglaterra Napoleão Bonaparte declara o bloqueio continental, o bloqueio continental em novembro de 1806. Ou seja, né, a, navios ingleses não podiam mais aportar e nenhuma nação europeia poderia mais comercializar com a Inglaterra. Ou seja, o objetivo era estrangular, sufocar a economia inglesa e colocar a França numa situação de hegemonia. No continente europeu. E aí, Portugal fica com a corda no pescoço ou a faca no pescoço porque sofre pressão de ambos lados. Portugal, historicamente, era um aliado inglês, ou Inglaterra, historicamente, era uma aliada de Portugal e a França, de Napoleão Bonaparte, coloca um ultimato aos portugueses, eles deveriam escolher um dos lados a quem apoiar. Os ingleses fazem pressão sobre Portugal. A Inglaterra, inclusive neste momento, havia colocado uma grande armada, uma grande frota marítima, extremamente bem armada, próximo a Lisboa, forçando Portugal a declarar oficialmente o seu lado, o lado inglês. E no outro lado, Napoleão ameaçando invadir Portugal, como de fato ele fez. Após a não resposta do rei de Portugal, Dom João VI, o trunfo que os portugueses haviam apostado era justamente a preservação da colônia do Brasil, a colônia mais importante do mundo, do Império Português. Mais importante do mundo português, do Império Português. Então, deixemos Portugal. E salvemos a colônia do Brasil. Os franceses cortam o nosso território como faca. Logo chegarão a Lisboa. A nossa única saída é o Brasil. Então será o Brasil de acordo com os planos. O Brasil? Que planos? Despombal é um plano de emergência transferência do herdeiro e até mesmo todo o trono para o Brasil. Mas um para jeito, o medo cria os lugares. Não é? Ai, Jesus! Em outras palavras, essa elite, essa nobreza portuguesa, queria salvar a sua própria pele, e, do ponto de vista estratégico, era melhor mudar-se para o Brasil. Um território imenso, cheio de riquezas, uma economia interna muito grande. Mudar-se para cá e garantir a continuidade do Império Português do que permanecer em Portugal e sofrer com a ocupação francesa e possivelmente a, o destronamento da dinastia o fim da dinastia dos Bragança. E daí, a família real portuguesa, cerca de 15 mil pessoas da família real portuguesa, da alta nobreza de Portugal, embarcam numa fuga para, para cá. E entre janeiro e março de 1808, o Brasil recebe essas 15 mil autoridades, representantes, membros da nobreza, da alta nobreza da família real portuguesa, e o Rio de Janeiro se torna a não apenas a capital como já era, a capital da colônia do Brasil, como a capital do Império Português. Imagina, é o que nós chamamos da do processo de inversão colonial. A colônia se torna metrópole Na prática, a chegada da família real portuguesa acaba com o pacto colonial. Porque a primeira medida foi a abertura dos portos, já em janeiro de 1808 as nações amigas, então o Brasil passa a ser um território aberto a nações amigas, leia-se Inglaterra, ou seja, vai para as cucuias o pacto colonial, o exclusivo colonial português. E em 1810, os firmado um tratado Inglaterra e Portugal. Que garantia a exclusividade do comércio inglês em colônias portuguesas, em territórios portugueses, ou seja, os comerciantes locais, os grupos locais poderiam comerci comercializar diretamente com os ingleses sem precisar da benção de Portugal. Então aí nós já temos sinais importantes da independência do, da colônia do, da colônia do Brasil. Da sua independência em relação ao seu colonizador. Do ponto de vista econômico, havia uma força muito grande já em grupos, em elites regionais, com essa autonomia de comercialização, e faltava um apoio político, a construção política dessa independência e uma construção social dessa independência. Em 1815, com a derrota final de Napoleão Bonaparte, e a chamada restauração na Europa, a chamada Santa Aliança, que restaura as monarquias europeias e os territórios. Então não havia mais ameaça francesa ao reino de Portugal e passa o povo português e as elites que permaneceram em Portugal a exigir o retorno do rei, o retorno do rei. Para isso, em 1815 ainda, o rei de Portugal eleva o Brasil à condição de Reino Unido de Portugal e Algarves, ou seja, eleva a colônia a um estatuto de Reino Unido. E uma outra preocupação da administração do Estado português era com relação às colônias espanholas que já haviam se libertado e já estavam se tornando estados independentes da Espanha, alguns vizinhos aqui da América Portuguesa. Então, essa instabilidade da América Espanhola também preocupava as autoridades portuguesas em relação à colônia do Brasil e como isso poderia influenciar a situação da unidade territorial da colônia do Brasil. As páginas 159 e 160, duas importantes revoluções: a revolução de 1817, essa revolução em Pernambuco em 1817 que instaura uma república muito passageira, mas que mostrava que esses ideais da república, da influência da revolução francesa, da revolução americana estavam presentes já em Nesse território, mas por outro lado avisava desse perigo da divisão territorial. Imagine se cada território da América Portuguesa resolvesse proclamar a sua república. Nós iríamos sofrer um processo de divisão, assim como aconteceu na América Espanhola. No entanto, o governo Joanino, o governo de Dom João VI, reprime e pune exemplarmente com a morte. Muitos dos líderes dessa Revolução de 1817 em Pernambuco. 1820, em agosto de 1820, lá no Porto, Portugal, reúne-se uma Assembleia Constituinte, vários representantes da sociedade portuguesa, exigindo o retorno do rei a Portugal, mas estabelecendo a ele limites, ou seja, o fim da monarquia absoluta e a adoção de uma monarquia constitucional, ou monarquia parlamentar, muito inspirada nos moldes da Inglaterra. É a chamada Revolução Liberal do Porto, porque a pauta era o liberalismo político e econômico. E o rei, onde transborda a sabedoria? O oh, Penites, não transborda-me o resto. Tens que decidir de Dom João. O comandante Prado Vaz traz notícias alarmantes de Lisboa. A revolta exige Exigem a vossa presença. Ou, pelo menos, a de um representante do rei. E agora um rei decide perante exigências? Desembarca com o comandante um contingente <laughs> Naturalmente para você vir, majestade. Ei, que saudade da minha terrinha. O que foi? Vai ficar no meu caminho? Minha rainha deve jurar a Constituição. Aqui diz que nada podemos fazer sem que as cortes nos mostrem o caminho? Sabes muito bem onde enfiá-la. Ah. Minha rainha é imperioso que jureis a Constituição. É a única garantia que temos de que vais respeitá-la. Nunca! Sua rainha Carlota Joaquina. Então serás a rainha Carlota Joaquina a encarcerada. E em abril de 1821, então um pouco menos de um ano depois da Revolução do Porto, o rei Dom João VI decide retornar a Portugal. Finalmente, retornar a Portugal é o retorno do rei mas ele deixa aqui o seu filho Pedro na condição de príncipe regente, Dom Pedro de Alcântara na condição de príncipe regente que deveria obedecer às exigências políticas, econômicas das chamadas cortes de Lisboa, do parlamento português. Então, na prática, Dom Pedro era o administrador, porém ele deve obedecer às ordens que vêm de Portugal, das cortes de Lisboa, do parlamento português. Então, ele não ele ganha um território para administrar e esse território faz parte do reino português, mas ele não é um território ainda livre. Não é um território independente, ele não tem uma estrutura política, um estado independente. Essa sujeição da colônia do Brasil aos interesses das cortes de Lisboa começa a levar a insatisfações cada vez maiores por parte da, das nossas elites, em gerências das cortes de Portugal, e nossas elites começam a encontrar na figura do Dom Pedro uma chave para o processo de independência. E no ano de ao longo de todo o ano de 1822, nós vamos ver um conflito muito grande entre as cortes de Lisboa e a figura de Dom Pedro. As cortes passam a exigir o retorno de Dom Pedro a Portugal como uma forma de recolonização do Brasil, ou seja, colocar o Brasil de volta à condição de colônia de Portugal. Havia, portanto, uma resistência muito grande a essa interferência das cortes de Lisboa. No entanto, no entanto, mesmo com a nossa independência, vocês conhecem aquele Independência ou Morte, 7 de setembro de 1822, Dom Pedro no do Ipiranga. mas vejam que em várias províncias, para se tornava independente, essa autoridade, essa independência não foi aceita, do Pará, da Bahia, da Cisplatina, que é o atual Uruguai, no Maranhão, aconteceram em outras províncias também uma série de movimentos militares de confronto militar pelo não reconhecimento da autoridade de Dom Pedro em proclamar a independência, ou seja, em vários desses territórios a população ou elite é, continuava fiel a autoridade de Lisboa, a autoridade do Estado português. E não reconhecia a autoridade e a legitimidade de uma independência daqui. Chegando, Alvesa. Já estamos na colina do Ipiranga. Parte da princesa Dona Leopoldina e do senhor ministro José Bonifácio. De Portugal, nada mais temos a esperar senão escravidão e horrores. Decida-se, Vossa Alteza, o quanto antes. Porque em resoluções e medidas de água morna, para nada mais serve. Cada momento perdido é uma desgraça. Só há dois caminhos a seguir. Partir para Portugal e entregar-se prisioneiro das cortes ou ficar no Brasil e proclamar a independência. Mande um mensageiro para São Paulo, que estropie tantos cavalos quanto forem necessários, mas que entregue o mais rapidamente possível estas mensagens ao príncipe regente. Vamos em forma! Estão pensando? Eles querem e terão a sua conta. forma! As cortes de Portugal querem nos escravizar. De hoje em diante as nossas relações estão cortadas. Eu nada mais quero do governo de Lisboa. Nenhum laço nos une mais. Pelo meu sangue, pela minha honra e pelo meu Deus. Juro promover a independência do Brasil! Independência! Ou morte! Independência! Ou morte. independência. Mas a partir desse movimento do Dom Pedro e 7 de setembro de 1822 próximo ao Riacho do Ipiranga, de todo modo é um momento de ruptura com o nosso é, com a nossa ligação direta da administração portuguesa e a partir daí se constrói o que a gente pode realmente chamar de um estado nacional brasileiro. instituições, Próprias de um governo próprio que controla esse território. A partir daí, nós podemos falar que passa a existir um país chamado Brasil. Estamos na página 161. A questão agora é como esse Estado vai se estruturar? Quais são os projetos em jogo? Quais são as opções políticas em jogo? Uma república? Uma monarquia? Uma monarquia absoluta? Uma monarquia parlamentar? Se uma monarquia parlamentar, como vai ser essa constituição? Haverá divisão dos poderes? Como será dividido esse poder? Como será representado esse poder em cada uma das províncias? O que será feito da escravidão? Os escravos vão ser libertos? A escravidão vai ser mantida? Como vai se estruturar? Quais são. Os símbolos que vão representar esse novo estado, qual vai ser a bandeira, qual vai ser o hino, quais são os valores que serão adotados por esse novo estado que está surgindo. E uma coisa muito importante. Duas, aliás. Perdão, duas coisas importantes. Primeiro, o Brasil, a colônia que agora se tornava um estado independente tinha como sua base econômica a escravidão. E havia um medo do chamado haitianismo. As revoltas de escravos, como aconteceu no Haiti. E isso é uma coisa extremamente importante nesse momento. A questão da escravidão. E, segundo ponto, a questão da, do perigo da divisão territorial. Olha o que aconteceu na América Espanhola. Os ideais de república e federalismo dividiu a América Espanhola em vários territórios. Aqui, o que vai acontecer? Esses territórios também vão passar a se tornar independentes uns dos outros e levar essa divisão? Ou nós vamos conseguir manter uma unidade territorial da antiga América Portuguesa e agora Brasil? Então são as duas questões que estavam muito em jogo nesse momento. A questão da base escravista, a escravidão, e a questão territorial, o perigo de uma divisão territorial. são os debates da nossa semana 3. E as atividades. Eu sugiro nessa semana 3 apenas as atividades da Apostila, porque na semana 4 nós continuaremos com esse debate sobre o Estado Nacional Brasileiro, a formação do Estado Nacional Brasileiro. Então faça uma boa leitura. Faça uma boa leitura do nosso livro didático entre as páginas 149 e 165. Certo? No mais. Estamos disponíveis em vários canais de esclarecimento e plataformas. Fiquem bem, saudades de todos e brevemente espero que possamos voltar. Certo, gente? Então tá, tchau, tchau.